que eu tô acabando. E vocês estão em cima da calçada, rapaz. Vocês estão em cima da calçada, rapaz. Que fiscalização é essa de vocês? Atropelando, rapaz. Vocês estão em cima da calçada. Chamaram por errado aqui, rapaz. Sim, vamos filmar. A gente tem direito, meu irmão. Nós somos consumidores. Nós somos consumidores. Vocês estão em cima da porra da calçada. Vou começar com a agressão, tá tudo filmado. Tá tudo filmado. Nós somos consumidores, temos nossos advogado, vou filmar a praça. Nós temos nossos direitos. Vocês passaram em cima quase de criança na praça. Não é assim que agem. Não é assim. Eu pago meu imposto. Eu pago os meus impostos pra vocês passarem por cima do meu filho. Cima da praça. Não, não é que isso. Você é o que? Não, não sei. Você tem vergonha disso aí. Você paga nossa conta. Agora você paga. Aí tá certo, você tá falando assim?